Galera, fica aí o convite para no dia 10 de julho fazer parte aí da quinta edição do Desafio Ride Trail, que vai ser realizado aqui na cidade do Maranguape, válida pela terceira etapa do campeonato de maratona, campeonato estadual, ok? Fica todo mundo aí convidado para fazer as suas inscrições e fazer parte desse desafio que tá massa. Percurso praticamente todo novo, a gente tá ajeitando aqui a parte mais técnica para deixar um pouco mais seguro para vocês. E aí, meu amigo, é só fazer a inscrição e vir fazer parte dessa grande festa. Tamo junto. Beleza, bom dia a todos, aqui é o Pedal Leve, estou aqui do lado da praça aqui, conhecida como Cruzeiro, segundo informação do colega. E aqui é onde vai ser dado início a largada do Hard Trail, é uma das competições mais esperadas aqui da região do Maranguape. Vamos lá, vamos iniciar, que hoje a gente vai passar pouco tempo pedalando, tenho meus compromissos e eu espero conseguir atender isso. Não consegui fazer o percurso todo, nós vamos dar continuidade no próximo vídeo, tá bom? Eu acredito que no dia vamos estar aqui, esse lugar aqui vai estar com som, vai estar com aquele negócio lá da largada, lá de ar, vai estar bem legal mesmo. Aí eu vou querer ver aquela largada explosiva da galera, o pessoal sempre fazendo aquela largada, quem sabe, beleza, né? Porque aqui nós temos a primeira subida, que vai separar o rebanho. Depois tem uma outra lá na frente. Aí depois vem a famosa subida desafio, né? É inclinado, viu? E tudo isso foi para poder chegar no pé da serra. É pertinho, ó. Deixa eu ver. 3 quilômetros da largada, eu acho. E aqui entra para a direita. Tem esses portões aqui. Quando você passar por essa pedra grande aqui, que vai ficar na esquerda, é sinal. Só estão começando. Mas caso você venha, e aqui é nisso da subida desafio. Eu já subi errado. Espero que dê certo. E mais subida. É isso aí, na hora que você chegar e ver essa casa aqui, ó, é sinal que você já está no início do single track, que já exige um pouco de nível técnico. Eu estou aqui com o corpo duro, duro ainda, cara. Estou pensando até, e antes de ir para o trabalho, dar uma passada aqui, fazer um circuito, depois ir para o trabalho. Talvez se eu me adapto, né, de novo, se eu me solto. Porque eu estou muito travadão, o circuito aqui não está de brincadeira, galera. Vai ser ride trail, vai ser desafio. Massa, vamos lá. Aqui já faz o que? Quase meia hora lá da pracinha até aqui. Tô vindo devagar mesmo, galera, devagarinho. Só explorando mesmo
e tentando entender a que nível de dificuldade eu tô, entendeu? Isso é importante. Eu acredito que esse aqui seja o ponto mais crítico da descida. Esse aqui, que tem, é rochoso, ó. Parece liso. E ele vai. Aqui é uma situação que não tem como usar freio não, cara. É balada, a galera passa aqui. A galera que já estão acostumados passa aqui de boa e rápido. Eu ainda não tenho essa habilidade toda não. Por isso, como eu tô sozinho hoje, preferi descer e empurrar até esse trecho crítico, depois subir na bike de novo. Eu me senti até desafiado, desci até ali. Aí eu pensei, cara, aí chega um ponto aqui que não tem mais o como parar, como fazer nada. Então, se der alguma coisa errada, sozinho, não é bom não, né? Tem gente vindo aí. Aí, rapaz. Não tem jeito não. Não acredito não, rapaz. Negócio desse, ó. Depois disse que não treina, né? Rapaz. Pega você no fraga. Só não diminua aqui pra 80 por hora. Rapaz. Tá vendo? Caladinho, mano. Caladinho. E ó. Show, né? Fazer o vídeo da galera aqui, né? Olha aí, pessoal, ó. Apareceu aqui a gente trabalhando, ó. Morrendo de trabalhar todinho. E esse malandro, ó, vem pegar nós no fraco aqui. A gente tá no circuito, viu, ó? Mas tamo junto, olha aí, patrão, ó. Tem o cabo tá aqui dentro do mato, viu? É isso aí, meu irmão. Só as potências, ó. Eu tava me lascando ali em cima pra descer porque os caras ainda não chegaram lá. Ó, olha o que que eles estão fazendo aqui, ó. Pensando em vocês, ó. Maciando, ó. Rapaz. E assim, meu filho? O buraco grande a gente vai ficar pequeno. Tá massa, o percurso praticamente todo novo. A gente tá ajeitando aqui a parte mais técnica para deixar um pouco mais seguro para vocês. E aí, meu amigo, é só fazer a inscrição e vir fazer parte dessa grande festa. Tamo junto. Pois é, estão fazendo aí o percurso do João Belo. João Belo, olha o nome do cara. João Belo. Eu acho que eu vou botar Belo no pedal leve, né? Pedal leve Belo. Não, vou ficar Belo pedal leve, né? Belo Zelito. Rapaz, o cara tem moral. Rapaz, eu não quero essa profissão de organizador de evento, não, viu? Quero não, viu? O pessoal pensa que é moleza, né? Bicho, aqui a gente tá aqui no meio da descida. E os caras já vieram lá das quebradas organizando aqui, ó. Agora sim, vocês viram. Meu sofrimento para chegar até aqui, ó. Agora daqui para frente eles já organizaram tudo aí, ajeitaram, deixaram só o tapete, meu irmão. Imagina aqui os cavalos que vão passar aqui, voado, meu irmão. Até é doido, cara. Vamos lá, vamos. Eles ajeitaram, mas não deixou de ser desafiador não, viu, galera? Cuidado. Valeu, povo! Agora ficou show, olha só. Ó, galera, venham treinar para poder deixar bem batidinho o chão, ó. O chão chega a estar fofinho, ó. Trilha novinha, folha. Meu percurso, ele é um misto do percurso grande e o percurso pequeno, porque ele vai ter a subida da Aratânia. Todos vão ter o mesmo começo. Aí aqui, ó, dobra à esquerda. Essa aqui é a entrada mais comum. Eu sempre entro para direita, onde tem a placa que vale 200. Só que agora eu vou, a partir de agora, fazer um caminho novo, que é direto. Olha aí, rapaz.
Agora ficou a dúvida. Se vou direto ou se tem que ir pela esquerda. Vou olhar aqui o Strava. Pessoal, eu vou pela direita. Pessoal, aqui na subida da Aratanha, o caminho certo é pela esquerda e não pela direita. Eu acabei fazendo pela direita e por conta disso não vai valer a pena eu mostrar com detalhes esse trecho da subida da Aratanha. Isso vai ficar para o próximo vídeo, mas vou mostrar algumas cenas aqui para você ter uma ideia de como é o local. Ó. Isso aí, ó. Comer rápido, não deixar esfriar e descer logo. Essa subida ela não foi fácil, essa subida foi um desafio parecido com o do paredão lá invertido, Marabike. Vai ser doida essa competição, viu, cara? Vai ser doida mesmo. Cara, eu tô torcendo aqui para que eu esteja errado, que eu esteja fazendo esse percurso contrário. Porque se for o contrário, eu tenho certeza que vai ser mais descida do que subida. Porque até agora o caminho que eu peguei só sobe, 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 não para de subir. Não para mesmo. Agora aqui é tomada de decisão. Ó. Aqui no início fomos direto para poder subir a serra e descer ela. A impressão que deu é que a gente foi por trás da montanha e demos a volta na montanha inteira, em um bloco da montanha. E aqui à minha esquerda é a continuação do percurso. Chato que no horário eu não esperava que ia levar tanto tempo assim não ali não. No horário tá estendido demais. Eu tinha que estar em casa até as 10 da manhã. E pelo sol aqui não deve ser cedo não, viu? Beleza, ó. Chegando aqui. Ah, esse aqui é um dos pontos, não sei se vocês vão fazer um ponto de apoio aqui, não sei. Aqui é um ponto de referência muito bom. Eu acho que todos os grupos vão passar por aqui. Pronto, aqui ó, eu entro para a direita. A elite vai entrar à esquerda. Oi, amor. Eu tô aqui no meio do caminho. Aqui, pessoal. Então foi por aqui que eu passei, entrei pra lá e agora o balão foi feito, vamos retornar. E aqui tô no triângulo de novo. Ó. Agora eu vou subir de volta para a casinha. Pelo menos lá da bifurcação para cá dá para descansar porque a bicicleta flui bastante, flui muito bem. E aquela subida de Aratanha lá consumiu bastante. E é bom começar a treinar, entendeu? Aqui ó, e aqui é a entrada da casinha que foi a entrada do Pior Será de 2021. Eita, a areia tá fofa. Caraca, tô atolando, bicho.
Maria frouxa. Bora, galera, treinar para poder sentar bem essa areia, onde a descida é bem acentuada. E tinha aquele problema lá das valas, ó. Eles deram uma ajeitada. Agora tu desce voado aqui com mais de 100, com segurança. Vambora. Agora subir pedalando é outros 500, é muito inclinado. E o pedal leve endoidou. O Tchoss está marcando 3 horas e 38 minutos. Praticamente uma hora a mais do que o João Belo, né? Mas olha pro tempo. Deve ser 1 hora da tarde. Eu saí de casa perto das 8. Foi chão, cara. Foi mais de 5 horas de pedal. Foi a passeio, foi tranquilo pra caramba, né? Foi pra conhecer e ver, né, a dificuldade que eu teria. Percebi ali que a subida da Aratanha foi uma verdadeira pegadinha, porque ali sobe, viu? Ali é um percurso difícil. O percurso que eu fiz hoje foi o da Master B, que faz um percurso menor, somado com a subida da Aratanha. Ah, o percurso Elite, Sub-30, essa galera mais louca mesmo, eles vão ter um percurso maior, juntamente com a subida da Aratanha. Eles vão sair lá naquele bar 66, e depois eles vão seguir lá para a entrada da saída do último Ride Trail e vão voltar por ele até chegar na fazenda. Na fazenda vão seguir até chegar na entrada de novo lá da trilha da piscina, lá, a trilha da casinha.